atletas, na verdade. Lugar de mulher no tatame, treinando, competindo, evoluindo. Os outros guerreiros treinaram bastante para chegar até aqui. O que você pode nos dizer da sua performance de hoje? Eu poderia ter sido melhor, mas eu dei o meu melhor. No final mesmo que meu mestre deu, o carro solta, eu utilizei. E eu estava com muito medo, eu estava com uma mal psicológica. Mas graças a Deus, com a força dos meus amigos, da Valéria, da Camila, do Marcão, do El, de todos que me ajudaram bastante. Eu agradeço muito. E agora eu quero continuar. Eu gostei da adrenalina. Diz aí como é que funcionou essa rotina de treino. Direto, eu tava treinando direto. Deu o meu melhor, não parei de treinar. Desde que eu peguei o de luta. Porque na realidade eu não acreditava que eu podia lutar. Meu mestre, o Betinho, que acreditou em mim. E eu fui, né? Porque eu mesmo acreditava em mim. Mas graças a Deus eu consegui. O que é que você pode nos dizer para os próximos eventos? O que é que a gente pode esperar de você? O melhor, né? Mais bem treinado. Muitas vezes, se Deus quiser. Tem algum agradecimento? Só agradecer mesmo aos meus colegas do PUC, ao Betinho, o Cássio também, que me ajudou muito. E todos que me ajudaram. Minha família também. Tá ok, muito parabéns. Obrigada.